bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Gente, eu vim aqui, gente, como eu peguei o celular, que a capinha tá, olha. Que celular. Vocês estão vendo ele, ó? Então, gente, eu vou trollar a minha best friends. Eu vou inventar muita história pra ela aqui agora. Eu vou mandar um áudio pra ela e falar assim: atende que eu vou te ligar porque eu preciso falar muito sério com você. Gente, eu não sei se eu vou conseguir, mas tudo bem. Vamos tentar. Aqui, ó, ela visualizou. Aqui, ó, não tá mostrando. Deixa eu diminuir o brilho. Por isso que a luz tá acabando, que a bateria acaba rápido. O brilho tá no máximo. Aqui, ó, eu falei assim, eu mandei um áudio pra ela aqui agora. Ela mandou ligar, mas eu falei pra ela atender. Vou deixar no som, vou mandar ela ligar. Fala, liga pra mim que eu não tô conseguindo te ligar. Me inventa uma história, só precisa ouvir meu toquinho, que eu sou legal. Deixa eu aumentar o brilho aqui desse negócio. Ela não mandou nada, não foi ela, foi o grupo que mandou mensagem. Ela visualizou agora, gente, olha. Não sei se dá pra vocês verem, mas olha, tá azulzinho aqui. Foca aí. Tá, ela visualizou. Ela tá digitando. Liga. Ok, vou ligar aqui, peraí, eu vou colocar no voz. Então é agora, eu não consigo. Realmente tem que parar de rir. Alô? Best, preciso falar um negócio pra você. Que foi? Mano, é muito importante. Fala logo, você tá me matando de curiosidade. Você tá sozinha? Tô. Então tá. Sabe aquela história lá que eu falei pra você que eu ia me mudar e tal? Então, eu vou me mudar amanhã. É, eu vou morar com meu pai. Você não vai mesmo? Lógico que sim, eu tenho que ir. Sou obrigada. Por quê? Porque sim. Mano, você não vai me deixar sozinho. Você não tá louco. Eu não tô louca, mas eu não posso fazer nada. Amanhã eu vou pra escola. Você vai pra escola? Amanhã eu vou. Eu vou me despedir de vocês. Eu vou matar você? Tá. Oi? Eu vou te matar. Você não sabe o quanto. Ai, amiga, não fica assim não, oxe. Mano, você é minha única best. Quem eu vou arrumar de best naquela escola? Me diga. Ah, não sei. Mas eu sou obrigada aí. Eu vou xingar seu pai. Ai, amiga, eu não posso fazer nada. Eu vou agredir seu pai. Você tá chorando? Tô. Peraí. Mano, ela acreditou. Não, eu tinha falado pra ela zoando ela que eu ia me mudar. Tipo, porque eu falei que eu ia morar com meu pai. Eu tô ligando por webcam, mano. Mãe. Assim não é meu toque, mas tudo bem. Oi. Odeio. Oi? Eu te odeio. Por quê? Você tá vindo procurar, sua louca? Ah, amiga, eu não posso fazer nada. Eu sou obrigada aí. Eu sei que você me namorava.
Oi? Eu sei disso, por isso que estou brava. Mas você não ia embora também com a sua mãe, eu não falei nada, eu não fiquei brava? Então é a mesma Minha mãe coisa. não achou vaga. Oi? Minha mãe não achou vaga. Então, reza aí pro meu pai não achar vaga. Fia esse dedo no teu cu, tá? Ô? Mano, nossa, mano. Você quer me matar disfarçada, né? Oi? Você quer me matar disfarçada, né? Não, é que tipo assim, o meu pai conseguiu a minha guarda, entendeu? Eu tenho que ir. Pera aí. Senhora. Hã? Tá. Senhora. Oi. Ó, eu vou comer e me manda mensagem. Calma aí, deixa eu falar mais uma coisinha pra você. Quê? Posso falar mais uma coisa? Fala. É trollagem, dá oi pro canal. E aí, canal? Eu te odeio. Eu também te odeio, sua vaca. Mentira, eu te amo. Ai, eu também te amo, viu? Mas sério, é trollagem, Vou tá? comer. Eu vou continuar aqui porque pra mim te encher a Você vai paciência. postar? Tchau. Você vai postar? Vou. Fia, você não apareceu no vídeo não, eu tô gravando com a câmera. Pronto, gente, ela acreditou, você viu? Ela falando assim que ia me xingar, que ia xingar meu pai e tal. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e inscreva-se no canal se você é novo por aqui. Então, comente aí sugestões de trollagem e até o próximo vídeo.